Youtubers, tudo bem? Esse é o vídeo que vocês adoram, não adianta falar que não. Já estou aqui com o carrinho, então se eu tô com o carrinho aqui, significa que o pedido é grande. Mas esse daqui não é grande não, ele é gigantesco. Também tô com várias bandejas e peguei o meu tablet aqui também. Depois vou até mostrar pra vocês. Esse pedido deu R$3.500, dá pra acreditar? Sim. É muita coisa em papelaria. Então vem comigo, porque esse vídeo tá demais. Aqui é no meu sistema por trás. E olha, R$3.502. Vamos ver o que tem. Marca texto estabilo, tem caneta apagável. Nossa, tem muita coisa. É, washi tape. Eu já vou começar a separar esse pedido. E as meninas vão me ajudar. Então não vou conseguir sozinha. Eu já tô até preocupada na hora de embalar esse pedido. Vai ser muito difícil, mas esse é o trabalho que a gente gosta de ter. E lembrando que nós temos todos os produtos disponíveis no site redpel.com.br. E deixa muito like no vídeo, comenta, se inscreve no canal. O canal tá voando, tá bombando. E bora lá. O primeiro produto que ela comprou foi um porta-clips magnético de Libra verde água. Clips verde água magnético. Aqui, ó, tem um imã e fica muito mais fácil na hora de pegar os clipes. E é lindinho esse, todo colorido, da Tilibra, lançamento 2022. Começou bem, né? Produtos menores vão na bandeja. Kit com 60 cores. E no final do vídeo eu também vou contar quantos produtos que ela comprou. Aqui já deu 60, então deve ter mais de 200 produtos. Kit caneta em gel molinho com 10 cores. Tem tom pastel, tem metálicas. E essa daqui também é boa pra escrever em papel preto. Ótima escolha. Pensa em um kit que eu sou apaixonada, esse daqui, Stabilo Boss, com 23 cores. E também tem um desk set, tem as cores novas da Stabilo, maravilhoso. Brush pen não pode faltar num pedido desses, né? Essa daqui tem 12 cores, da Cis. A ponta dela é super macia e o lettering fica maravilhoso. Vou colocando os produtos aqui no carrinho pra me ajudar. Então, kit de caneta, brush pen, marca texto, Stabilo Boss. Agora no outro corredor pegar uma smart case da Fizz e já vi também que tem um estojo verde água e ela comprou um kit do estojo lilás. Esse kit tem várias canetas, mas já vou aproveitar e pegar o estojo também porque tá tudo no mesmo lugar, então pega de uma vez só. Estojo lilás é nesse kit aqui que vão várias canetas da mesma cor. Também tem um verde água, a cor que mais saiu. Adorei já as opções. E uma smart case salmão. Pelo jeito, ela gostou bastante da coleção transparente da Fizz, né? Que é a coleção cristal. E tem esses três produtinhos lindos. Direto pro carrinho, estojo, estojo, smart case. Já me conta aí se você tá gostando desse pedido gigante. Nesse corredor tem muita coisa. E vou deixar o carrinho estacionado e vou colocando os produtos aqui dentro. Wash tape maravilhosa, toda holográfica. Vem 3 unidades essa daqui, da Tilibra. Claro que precisa de um suporte para washi tape. E esse suporte aqui, ele é empilhável. Dá para comprar vários e colocando um em cima do outro. Fica muito lindo. Kit da Minnie com grampeador, perfurador, extrator de grampos e um grampinho. Esse kit também é muito fofinho. É bom que enfeita o escritório, a mesa de estudos. Mais um super lançamento da Tilibra. E esse quadro, olha, um lado é tipo um checklist. Na verdade, tem vários números para você se orientar. Atrás é um quadrinho pontilhado, que a gente adora. Também tem um apagadorzinho, um marcador. E é demais, né? Escolheu na cor azul. Quem é fã desse grupo? Eu adoro. BTS tem um caderno de 10 matérias. O legal é que ela já comprou o quadro e também comprou os marcadores para aproveitar. Ó, tem verde, preto, azul, vermelho e já tem um apagador também, da BIC. Imagina um produto super legal, esse daqui, areia cinética, é tipo uma areia de praia mesmo, e quando ela junta, fica parecendo uma massinha. Faz muita bagunça, mas é super legal, bom pra usar a criatividade, e ela escolheu na cor roxa. Eu acho que ela gosta bastante de lettering, porque já comprou a brush também, tem esse kit com um pincelzinho reservatório, na verdade é um water brush com 3 pontas, e também uma aquarela Godet, que fica super legal pra você fazer um fundo e o lettering por cima. Então são mais 2 produtos. Sério, gente, vocês não têm ideia do tanto de coisa que tem ainda. Faltam vários kits. Já tô aqui com a próxima cesta, porque o carrinho já tá quase lotado, essa cesta já lotou. E agora é a parte boa, porque são as canetas, tem post-it. Ela comprou post-it de todas as cores.
E tá tudo por aqui. Vou colocar nessa bandeja. E vai encher também, que eu tenho certeza. E aqui na Edpel você encontra tudo que precisa. Tem produto para escritório, organização, escola, faculdade. 100% da sua lista. E ela também comprou um sulfite, chamequinho. A gramatura maior é 180. Dá para usar a brush aqui, que não passa pro outro lado da folha. E são 50 folhas do chamequinho. 3 canetas apagáveis. Quem segue a gente sabe que essa caneta aqui a gente adora e apaga até com calor. Então são 3, uma de cada cor. Caneta Touch Balls. Deixa eu até abrir para vocês verem como é. Em cima tem o touch. Você pode usar ela no tablet, no celular. E além de ser maravilhosa, e depois que acabou a carga, não tem problema. A gente vende a carga separada também. Então não é uma caneta descartável. Eu nem acredito que ela comprou tudo isso. Nossa, eu fico super feliz. São, vou contar quantos, 12 marca-textos apagáveis. Tem todas as cores do neon e todas as cores também do marca-texto tom pastel. É da marca Pilot e ele é perfeito. Azul, amarelo, laranja, roxo, outro roxo, rosa claro, verde água, rosa neon, amarelo neon, verde, azul, laranja. Deixa eu ver qual que falta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Todos já estão aqui. As cores são lindas. E qual que vocês gostam mais? Do neon ou do pastel? Fita decorativa, que é um kitzinho, ó. A rosa, roxa e a azul, essas 3. E é claro que tem caderno, né? Não poderia faltar. Esse caderno aqui, colegial, muito, muito lindo. Lançamento também 2022 da DAC e da coleção Enjoy. Com 10 matérias. O caderno vai por baixo, né? Mostra aqui como é esse kit, olha. Tem muito post-it, marca-texto, também tem a tesoura da Torre Eiffel, prendedor. Bora separar ele. E aqui em cima tem mais um kit que também tem muito post-it. Então, pelo jeito, ela é a louca dos post-its. Um post-it preto, que é o post-it mais vendido de todos. Tem post-it vermelho. Acho que é o kit todo, ó. Tem verde. Esse verde aqui, que eu acho ele tão lindo. O que mais que tem aqui, ó? Esse é o pop, rosa pop. Esse daqui é o pink neon. Também tem o rosa milênio, é este mesmo. É a coleção toda, gostei de ver. O pink, o menta, também esse daqui é o lilás. O lilac, até lembra um pouco, mas os nomes são todos diferentes. Esse daqui é o lilac. O laranja, também tem o damasco. O cinza, cinza. Azul, o azul céu. E para concluir a parte de post-it deste kit, também tem o verde água. Marca-texto com 6 cores da Faber-Castell. Essa tesoura aqui, perfeita. É uma tesoura zero defeitos da Torre Eiffel. Desse kit também tem um prendedor com 19 milímetros, todo dourado, maravilhoso. Próximo kit tem mais 6 post-its, muita caneta, e esse kit aqui é da Rai. Cada menina que trabalha aqui comigo no site tem um kit lá, e tem o da Ari, da Ju, da Camila, da Rai. Tem o meu é top, hein? Verde, vermelho, tem esse verde também, laranja, azul e o roxo. Essas cores são lindas, né? Estão bem vivas. Apontador de Lego amarelo, tem o vermelho, dá pra ir montando, e o azul. E também esse daqui que é de espelho, que belezinha. Borracha roxa, a verde e a laranja, essas 3 borrachas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, só que 7 itens. 6 canetas Trio BP da Cis, tem a laranja, roxa, azul, amarela, a vermelha e também azul clara. A do não tem azul, é a verde no lugar da azul escuro. Então são essas cores aqui. É
claro que depois a gente vai organizar tudo bonitinho, né, gente? Já aproveitei pra pegar também 6 cores de brush pen da Faber-Castell. Essa daqui é super soft. Socorro, isso daqui é um pedido dos sonhos, até eu queria. Então, como ela comprou um kit todo lilás, eu vou montar esse kit agora. Começando pela caneta Hachi, roxa, marca-texto da Faber-Castell. A Ari vai me ajudando aqui pra eu não pegar nenhum produto errado. Pop Low, mais uma Pop Low, Uniball roxa, caneta TX da Tilibra, Trilux da Faber-Castell, já tá ficando bem lindo esse estojo, hein? E tem mais. Marca-texto em gel, também tem o Swing Cool, tom pastel, Swing Cool Neon, roxo da Staedtler. Não tem jeito de comprar um estojo desse e não ter um boss, né? Boss roxo e várias borrachas. Borracha tom pastel, tem a com glitter também e a borrachinha spot. Essa daqui que é a spot da Cis. Para completar esse estojo perfeito, também tem duas brushes da Faber-Castell novamente e essa aqui que dá para usar em papel preto. E aí, o que vocês acharam? Eu adorei. Na verdade, fui eu que montei esse estojo para colocar no site e sai bastante. Eu adoro. Também tem verde água, tem rosa, tem todas as cores. Lápis, um de cada cor dessa coleção aqui, que é a Cis Wave Grip. Tá faltando o azul e o vermelho. São essas cores aqui. Esse lápis é bonito, né? E ele é bem diferenciado. Tem umas ondinhas mesmo, por isso que chama Wave. Enquanto eu separava o pedido, as meninas montaram pra mim duas caixinhas que ela escolheu. Essa caixa aqui, o tema dela foi tudo metallic. Então usamos os 3 tons das wash tapes da Leo Art. Achei que ficou maravilhosa. E muita coisa, é um kit nada básico de papelaria. Tem BPX, lapiseira. Olha esse clips, que coisa mais linda. Dourado, glitter, clips, tom pastel, tesoura, cola, várias canetas. Perfeito, esse daqui é o metalizado. E também tem um kit verde água. Aqui é a caixinha metalizada que eu acabei de mostrar, perfeita. E essa daqui, ó, gente, é a caixinha, todos os itens que vão na caixinha verde água. Já separamos e eu vou montar depois, vai ficar perfeita. E essa cliente arrasou, hein? Que pedido é esse? Ó, e pra completar esse pedido, tem muitas canetas Stabilo, tô colocando aqui, e uma super mochila. Eu acho que ela vai ter que comprar uma mala pra colocar tudo isso aqui, mas essa mochila também já vai ajudar bastante. Quero saber de vocês, o que vocês acharam desse pedido? Porque eu, sinceramente, estou apaixonada. Inclusive, gostaria de ter um pedido desse pra mim. Zero defeito, só tem produto lindo, só lançamento. Desse vídeo e vou revelar. Nesse pedido aqui tem quase 400 itens, contando com todos os produtos das caixinhas, e tá sensacional, perfeito. E não é nem gigante, né? Ele é gigantesco, pedido dos sonhos. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, segue a gente nas redes sociais, @ Artipel Papelaria. Também entra no site artipel.com.br, todos os produtos estão disponíveis lá. Eu te espero pro próximo vídeo. Um beijo, Paper Lovers, e até a próxima. Eu tô achando que eu vou levar esse pedido pra mim.